frequenta aqui o serviço de convivência ofertado pela Secretaria de Assistência com o CRAS. Boa tarde a todos. Hoje a gente vai fazer uma pequena demonstração do trabalho de Taekwondo, que é um trabalho com assistência social aqui, e com o CRAS, junto com o CRAS. Então, esses meninos são parte do projeto que a gente tem do Taekwondo, ok? É onde trabalha a coordenação motora, disciplina e organização. Xeryu! Kyutsunin! Kini! Chubi! Wente um tchum segui, montou um tirigui. Um! Yá! Dois! Yá! Três! Yá! Narani segui, montou um tirigui. Um! Yá! Dois! Teiko! Três! Teiko! Quatro! Teiko! Moá segui, montou um tirigui. Um! Yá! Dois! Teikondo! Três! Teikondo! Karu! Segundo Jack Iljan, primeiro segundo. Um comando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Teiko! Parou. Técnicas Boksu, posição de luta. Yeah! Murupchagi, Murupchagi. Um. Yeah! Dois. Yeah! Três. Yeah! Palipaku. Yeah! Um. Yeah! Dois. Yeah. Três. Yeah. Palipaku. Yeah. Parou. Sibono Jack Ija, segundo Sibon, com comando. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Teiko! Parou. Sadio Chirigui, 18 movimentos com comando. Um. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, yeah! 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, yeah! Parou. Show. Xeryu, Kini, Chubin, Segunda Jack, Sanjian, terceiro Sibon, com comando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Yeah! Parou. Técnicas Boksu, posição de luta. Yeah! Trabalhar o jab e o direto, tá? Jab e direto. Um. Yeah! Dois. Yeah! Três. Yeah! Palipaku. Yeah! Um. Yeah! Dois. Yeah! Três. Yeah! Palipaku. Yeah! Parou. Show. Esses são pequena parte do treinamento que a gente dá no dia a dia das crianças, dos adolescentes, tá bom? Esse é o trabalho que a gente vem no dia a dia. O mais básico que a gente procura fazer é a disciplina, a coordenação de cada atleta, cada aluno, a trabalhar a disciplina, o respeito e a organização. Não quer dizer que o Taekwondo aqui vai ensinar os meninos a brigar. Vai ensinar a dar disciplina, dar respeito e organização. A arte marcial em si ensina isso. Respeito ao próximo, companheirismo e organização. Então hoje, graças a Deus, eu tenho a felicidade de estar trabalhando aqui no Pingo d'Água de novo, que eu já trabalhei, passando um pouco do trabalho da gente e ajudando essas crianças aqui que, graças a Deus, hoje o Pingo d'Água está levantando novamente. Xeryu? Kirin? Andiá?
Gostaram, gente? Demais, muito bonito. O quanto que é importante o nosso serviço de convivência aqui no nosso município. E agora, dando continuidade, eu vou convidar os organizadores de cada eixo